Vamos refletir sobre o tema Vida em Comunidade. Reunimos-nos em comunidade para celebrar a memória do nosso padroeiro Santo Antônio. Ele, uma pessoa simples como nós, soube amar e viver com intensidade a proposta evangélica. Quando celebramos nosso padroeiro, refletimos sobre nossa própria vocação à santidade, para a qual todos somos chamados. Com alegria, damos as boas-vindas a todos os que se reúnem em nome de Deus, acolhendo a todos com o canto de entrada: ó Senhor, nós estamos aqui. Com alegria, acolho a vocês todos presentes aqui nesta catedral, de igual forma aqueles que nos acompanham pelo Complexo Luz Alegria e também pela TV FW. Juntos nos encontramos, como acabamos de cantar, em torno à Eucaristia, onde aprendemos, cada dia que celebramos, as lições que ela nos traz. Por isso, sintamos-nos todos reunidos. E vocês que nos acompanham pela TV ou pela rádio, sintam-se presentes aqui junto conosco na celebração que juntos fazemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, morto e ressuscitado, vivo presente entre nós, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, Santo Antônio, um dos modelos de seguimento de Jesus Cristo. Cada dia da novena, cada dia da nossa vida, precisamos olhar o que Deus de nós espera. Sejamos honestos conosco mesmos, sinceros, reconheçamos que nem sempre nós imitamos a este santo que tanto amamos. Somos pecadores necessitados da misericórdia de Deus.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe todo o nosso pecado, nos acompanhe ao longo desta vida e nos conduza à vida eterna. Amém. Glorifiquemos a Deus por sermos chamados de seus filhos, como canto glória. Glória a Deus. Permanece com ele, que ele permaneça.
Sabemos pelo Espírito que Ele nos deu, palavras do Senhor. Todo ramo que em mim não dá fruto, ele o corta,
e todo ramo que dá fruto, ele o limpa para que dê mais fruto ainda. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós não podereis dar fruto se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim e eu nele, esse produz muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos são recolhidos, lançados ao fogo e queimados. Se permaneceres em mim e minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiseres e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos tornei meus discípulos. Como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos de meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor que aquele que dá a vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo de servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo de amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que eu vi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi. Eu vos designei para irdes e para que produzais fruto, e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, ele vos concederá. Isto é o que eu vos ordeno. Amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a Deus. Caro Padre Leonir, obrigado pelo convite feito para estar aqui para presidir esta celebração que juntos estamos fazendo nesse sentido, com alegria, junto com os colegas sacerdotes, com os dois diáconos aqui da Catedral, estamos participando desta celebração porque amamos a Santo Antônio. Porque Santo Antônio foi aquele que caprichou na sua vida para viver o Evangelho que acabamos de acolher. Uma das representações de Santo Antônio, as estátuas, os desenhos, as figuras, ele é apresentado, assim como aqui está, a outras imagens que conheço também, ele segurando a Bíblia, porque ele foi um grande pregador da palavra de Deus. E é por isso que nós estamos aqui, nessa novena de Santo Antônio, para nós nos aprofundar na palavra de Deus e seguir o que Jesus nos ensina e nos propõe. E o Evangelho que vocês acabaram de escutar, eu junto com vocês escutamos, é super conhecido. Todos vocês sabem o que significa uma videira. Fiz questão de trazer aqui um galho. Vocês sabem, nesta época não tem mais folhas verdes, estão bem murchas já, mas você sabe o que é uma pareira? Vocês ouviram a leitura? Quem conhece
o cuidado que precisamos ter com uma pé de uva, com um paralelo todo, tem que podar, tem que limpar. E às vezes a poda dói, porque corta, mas depois produz frutos e mais frutos. Nós precisamos entender, ter presente que o galho só produz se está unido a Jesus Cristo, que é o tronco. Vós sois os ramos, eu sou a videira. O Pai é o agricultor. Há poucos dias nós celebramos a festa de Pentecostes, a festa do Espírito Santo que Jesus enviou sobre nós para que nós possamos viver orientados, dirigidos pelo Espírito que sempre orientou Jesus ao longo de sua vida, que passou a vida, nos diz São Lucas, passou a vida fazendo o bem. O Evangelho insiste: quantas vezes permanecei no meu amor? Quando Cristo está dentro de nós, quando nos deixamos como Cristo, deixar guiar pelo Espírito Santo, nós produzimos frutos. E que frutos? E aqui está bem representado. Esta cesta que temos aqui, de frutos, caqui, abacate, maçã, enfim, abacaxi, esse de comer, não que os outros. Cada árvore produz o seu fruto específico. Assim nós precisamos estar unidos a Jesus Cristo, porque fomos todos batizados para produzirmos os frutos da vida cristã, que é justiça, que é amor. Se guardamos os mandamentos de Jesus, que se resumem todos na frase final do Evangelho de hoje: isto que vos mando, que vos ameis uns aos outros. E onde é que nós vivemos? A primeira comunidade onde nós vivemos é a família. Depois, no convívio dentro da comunidade da igreja, capelas, na matriz, na cidade, e também onde que nós estamos? Estamos numa cidade, num lugar, numa profissão, no exercício de alguma atividade. É ali que nós precisamos mostrar que somos os que estamos unidos ao tronco, que é Jesus Cristo, e nós vivemos uma vida correspondente. Alguém é professor? Bom professor. Alguém é funcionário de uma firma, de uma empresa, um competente, caprichoso, honesto no seu trabalho, atencioso com seus colegas, dentro da própria comunidade. Alguém é funcionário público ou exerce um cargo público, seja político, por eleição ou por trabalhar em uma prefeitura, num governo de estado, onde for, nesse país, é cristão. O fruto é exatamente de honestidade, onde não existe corrupção, onde existe lealdade. É isto viver em comunidade, é produzir frutos, e frutos bons que nós precisamos produzir se estamos unidos a esse tronco Jesus Cristo. E São João, na carta que ouvimos, ele diz: não amemos só em palavras, em ações. E como é que nós podemos perceber que nós vivemos isso? Quem está aqui na frente pode observar. Eu tenho aqui um aparelho chamado termômetro, que é usado para medir a temperatura. Está com 36,5, 36, 38, 40. O termômetro
para nós saber se nós amamos Jesus Cristo e nós vivemos a nossa fé e vivemos os mandamentos de Cristo, não é eu que digo que eu faço, que eu sou bom, os outros da família, mas que pai maravilhoso, que marido bom, que esposa, que mãe, ou que funcionário, que pessoa, lá na sociedade, na comunidade, onde nós vivemos, onde cada um vive, é ali os outros vão perceber se nós amamos de verdade. E cada um de nós não é ilha. A ilha está isolada da terra. Vivemos juntos, repito, ou uma família, ou saímos de uma família, quem sabe vivemos sozinhos em algum lugar, há pessoas que moram sozinhas, mas convivem no trabalho, se encontram com as pessoas, é aqui que nós precisamos produzir bons frutos. Essa minha história, fiz questão de trazê-la, tenho aqui quem está na frente, mais próximo, percebe, exatamente apresenta este ramo de parreira produzindo o fruto da uva. E exatamente Cristo quis deixar sinal da sua presença entre nós, o seu amor para conosco, se tornando pão, se tornando vinho, para nós sermos fortes, sermos capazes de produzir estes frutos unidos a Ele. Santo Antônio, estamos aqui na tua presença, não apenas na tua imagem, mas vendo tua imagem, que tem quase escondido o livro da Bíblia embaixo do teu braço, e tens à esquerda o menino Jesus. Santo Antônio, queremos amar a Jesus, conhecer sua palavra e termos a intimidade contigo, como tu tiveste com o Senhor. Santo Antônio, rogai por nós. E por isso eu convido a juntos, agora, olhando para a imagem de Santo Antônio, nos comprometendo a seguir o exemplo dele. Convido a todos a nos colocar de pé, dirigir e estender a mão direita em direção à sua imagem e professarmos a nossa fé juntos, dizendo: creio em Deus. Pagadores da paz, do amor e da justiça entre as pessoas, rezemos. Senhor, escutai a nossa fé. Pelas nossas comunidades, para que seja um centro de partilha e de bem-aventurança, rezemos. Senhor, escutai a nossa fé. Para que o nosso padroeiro Santo Antônio possa sempre nos acompanhar e ser nosso intercessor diante de Deus, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que a nossa vida em comunidade seja fortalecida pelo exemplo de Santo Antônio, rezemos.
Senhor, escutai a nossa prece. Por todos nós aqui reunidos, para que possamos ser sempre atentos e obedientes no discernimento da boa nova de Jesus Cristo, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Rezemos a oração pelas vocações. Jesus, Mestre Divino, que chamaste os apóstolos a nos seguir, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens, darem coragem às pessoas convidadas, darem força para que nos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Ó Pai, nestas preces públicas e aquelas que temos guardadas no íntimo do nosso coração, nesta noite, com toda a confiança, vós apresentamos, através de Cristo, vosso Filho, Ele que vive na unidade do Espírito Santo. Amém. É na vida comunitária que o homem alcança sua autêntica dimensão humana. Enquanto cantamos, apresentamos o que trouxemos, que é fruto do nosso trabalho, com o canto, quando o trigo amadurece. Representa a nossa vida unida a este Cristo,
esse sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a nossa testemunha, para o nosso bem e toda essa igreja. Ao apresentarmos, ó Deus, as oferendas ao vosso altar, dai-nos os sentimentos que inspirastes a Santo Antônio para celebrar de todo o coração o sacrifício que vos agrada e nos traz a salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Salvação, dar-vos graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, pelo testemunho admirável de vossos santos e santas, revigorais constantemente a vossa Igreja, provando o vosso amor para conosco. Deles recebemos o exemplo que nos estimula na caridade e a intercessão fraterna que nos ajuda a trabalhar pela realização de vosso reino. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando juntos todos a uma só voz. Para a remissão dos pecados.
fazei isto em memória de mim. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Antônio Carlos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também os nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos nossos familiares, amigos, defensores desta comunidade, das nossas comunidades, de todos que partiram desta vida, acolher junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, Santo Antônio, padroeiro nosso, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o bom vinho dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Unidos a este tronco que é Jesus Cristo, como ramos vivos, como Ele ensinou, e com Ele, guiados e movidos pelo Espírito Santo, ao Pai, digamos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje e sempre, para nós e para o mundo inteiro, a vossa paz. E ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança neste mundo, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo,
e aqui presente neste altar. Dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados e fraquezas, mas antes olhai a nossa fé, que nos anima e anima toda a vossa igreja, e dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que esta paz que vem do Senhor esteja sempre convosco. Para produzirmos os frutos que Ele espera de nós. É este Jesus que nos falou no Evangelho. É o Cordeiro Imolado que tira e apaga o nosso e o pecado do mundo inteiro. Senhor, quando recebemos Cristo na Eucaristia, Ele se torna presente em nossa vida. Com fé e devoção, se preparados, aproximemo-nos da mesa da comunhão. O Senhor
que a comunhão no vosso sacramento, ó Pai, nos dê a salvação e nos confirme na luz da vossa verdade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos tomar o nosso colírio das orações, nos dirigindo primeiramente à oração a Santo Antônio. Lembrai-vos, glorioso Santo Antônio, amigo do menino Jesus, filho querido de Maria Imaculada, e que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que tem recorrido a vós e implorado a vossa proteção tenha sido por vós abandonado, animado de igual confiança, venha a vós. Gemendo sobre o peso dos meus pecados, me prostro aos vossos pés e, pecador como sou, ouço a minha necessidade diante de vós. Não me rejeiteis, pois a minha súplica. Vós, que sois tão poderoso, junto ao coração de Jesus, mas escutai a palavra dele e dignai-vos a atendê-la. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Esponsório de Santo Antônio, sem milagres desejais, recorrei a Santo Antônio, eis o filho de Antônio, e a Senhora. Sábado, o pessoal lá da comunidade de Alto Alegre,
Vamos ter uma noite na comunidade de Cascalinho. Então a gente vê quantos talentos, quantas coisas bonitas tem nas nossas comunidades de interior. Aqui está um exemplo, como foi também lá de Alto Alegre. Então nós agradecemos carinhosamente a vocês que não mediram esforços para estarem aqui nesta noite. Dizendo que também hoje, depois da missa, tem noitada no salão. Então, nós convidamos o pessoal de São João do Porto, que tem ônibus próprio, né, a comunidade, e estão aqui para participar também. Depois, dizendo que nós agora vamos entrar no trigo, são os últimos 3 dias. Então, se alguém de vocês gostaria de convidar mais uma pessoa, ou rezar para uma pessoa, depois a gente tem para distribuir mais. Então a gente está segurando para no final, no último dia, quem se comprometer em rezar por uma pessoa pode levar e escrever o nome dela e entregar. Esse é o objetivo também. Então no trigo, que agora nas últimas 3 noites, vamos fazer, vamos intensificar as nossas orações. Penso que isso vai nos ajudar mais ainda. O Senhor esteja convosco. Convido os irmãos sacerdotes que também estendam a mão, invocando a bênção do nosso Deus. Por intercessão de Santo Antônio, padroeiro desta catedral e desta paróquia, hoje e sempre, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fique em paz e o Senhor vos acompanhe. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, Senhor.